Ô Zé, fala o seu nome completo, como que é? É José Raimundo Santos. Nasceu onde, Zé? Eu nasci aqui mesmo. Aqui? Onde, que lugar que é esse aqui? Como é que chama? É, Bairro dos Venâncios. Bairro dos Venâncios, município de Gonçalves. Isso. Minas Gerais. É. Você pode falar a data que você nasceu? É, 6 de novembro de 66. 6 de novembro de 66. É. E quando você nasceu aqui, que jeito que era? Que tinha esse tanto de casa? Que jeito que era? Ah, diferente? Não tinha. Não tinha? Não. Tinha mais, tinha menos? Eu tinha menos. Menos casa? É. O pai e a mãe faziam o que aqui? Eu trabalhava na roça, né? Na roça? É. Eles tinham terra aqui, não? Era deles? Tinha, aqui era deles. Era propriedade deles aqui? Quando eu já nasci aqui, que ele comprou aqui. Quando eu nasci, já tinha comprado. Já tinha comprado aqui, né? É. Mas eles vieram da onde, em outro lugar? Onde que era? Era daqui mesmo. Da região mesmo? É, da região. Era daqui do bairro. E você lembra o que, que eles plantavam, o que, que criava? Ah, era, plantava milho, feijão, né? Batata. Uhum. E criava galinha, porco. Né? E esse milho, feijão, batata era só pro gasto ou você... Era só pro gasto. Não vendia? Não. Eu gastava aqui. Meu pai comprava muito milho. Engordava 50, 60 porco. Ah, mas o porco ele vendia então? Vendia, o porco eu vendia. Que jeito que ele vendia esse porco? Ele vendia em São Bento. São Bento? É, levar tocado ali. Levar tocado? É. Ir pra aqui pela balança aqui. Mas como que toca porco? Ele não foge? Não foge, depois de estrear um pouco no caminho e ia. Mas assim, precisa de cachorro? Não. Gente? Era capado gordo, né? Ah, ele não consegue fugir? Não, é. Não consegue fugir. Aham. Uhum. É capado gordo. Mas vai alguém na frente? É, tem um cavaleiro na frente? É. E mais, quantas pessoas precisa para tocar porco? Ah, nessa época eu não sei, mas eu... Imagina, tocando mas... um porco desse, assim, umas três pessoas. Pelo menos umas três pessoas para tocar uns 50 porcos, assim? É. Levar tocado lá em São Bento. E aí, levava no mercado, vendia vivo? É, vendia lá, daí o açougueiro matava lá. No... Ah, o açougueiro matava. É, o açougueiro que matava. Nossa, como que era a casa que vocês moravam, Zé? Era de pau a pique. Pau a pique? É, feito de barro, as coisas. Coberto de que jeito? Coberto de telha. De telha? Telha. Aquela telha arredondada, assim? É, aquela telha arredondada. Aham. Uhum. E você lembra de construir casa de papico ou você nunca viu? Ah, lembro, ajudei. Você ajudou? Ajudei. Como que era? Barrava. Como que era pra fazer assim? Você lembra? Assim, por exemplo, os pau pra fincar, os esteios, você acompanhou isso aí também? Acompanhei, não? Eu ajudei a fazer isso. Aí fazia as paredes, daí amassava o barro, né? Fazia, ponhava as taquaras. Uhum. Amarrava a taquara de uma coisa e ia aí batendo barro, um lado do outro, assim, batendo. Aham. Uhum. Fazia, ajudei. E as madeiras dos esteios, você lembra que pau que era ou não? Ah, era cajarana. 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 Tinha outro que usava também, não? Canela preta tinha? Tinha. Tinha? Tinha bastante. Você conhece canela preta? Conheço. Só... Mato meu pai que tinha. Tinha. Agora não tá tendo mais. É. Mas tinha. Canela sassafrás? Tinha? Tinha. Tinha também? Tinha. Não vê mais também dessa? Ah, não vê mais, né? Aham. Uhum. Mas deve ter, né? Esses matão lá. Mas... Cerrado e tem, né? Tá. Mas e os caibros eram do quê? Era de pinheiro. Ah, de pinheiro. É. Tinha muito pinheiro aqui, tinha, né? Tinha muitos pinheirinhos, né? Você cortava aqueles pinheirinhos em cima. Aham. Uhum. Né? Servia de, pra caibro. Tinha tanto assim? Tinha. Tinha mais que hoje? Tinha. Ah, de primeiro depois não podia cortar tudo, né? Aham. Uhum. De primeiro podia, né? Podia. Quantos anos você tem mesmo, é? Estou com 52. 52, né? É. Fiz novembro, 52. Mas você pegou o tempo que podia cortar, podia caçar, ah, não tinha problema nada, não. Essas coisas. Então, daí vocês faziam a trama de bambu e pegavam o barro que estava do lado da casa, assim, para barrear? É, amassava o barro ali no... Aham. Uhum. E amarrava o quê? Amarrava com cipó. Amarrava com cipó? É. Tem um cipó certo para amarrar, não? Tem. Tinha um cipó, não sei o nome. Você não sabe o nome. Mas tinha no mato aqui do meu pai mesmo, quando na casa que quando eu ajudei aqui, aí foi amarrado com arame, né? Mas de primeira amarrado no cipó. Você viu? Você chegou a ver amarrado com cipó? Eu cheguei. Aham. Uhum. Legal. Essa estrada que tinha aqui, hoje é de terra ainda, né? É. Mas naquele tempo passava carro, não? Quando você era criança? Passava. Já passava? Já. Mas de muita... Antigamente era no nome de burro, nessas coisas, né? Aham. Uhum. Hoje mudou muito, né? Sim, sim.
Mas que o carro que passava era qualquer carro ou só as rural, É, jipe? rural, jipe, né? Essas É. coisas. Passava caminhão do leite aqui? Não. Aqui não, levar em Gonçalves. Ah, tinha que levar Levar no Gonçalves. burro lá. Aqui para Gonçalves dá quantos quilômetros? É, acho que é 6 ou 7 quilômetros. Então, quando tirava leite, o pessoal tinha que levar até lá. Levava lá. Seu pai tirava leite? Não. Tirava. Ah, é? É. Só que daí o fio. Não sei, sem contar com o caminho hoje, né? Com o burrinho de leite. Então Encontramos. ele. Já dei. Faz muito tempo que puxa. Eu Aham. trazia ele na casa dele. E ele levava pra Gonçalves. Dorival, né? O nome É, dele? Doraci. Doraci, É. é. E aí ele levava É. pra lá. Levava até 3, 4 burros de leite ali. Tinha mais gente que levava. Tinha mais gente, né? Antigamente era. E já era caminhão daqueles tanque. É, daí levava. É no Natão, levava em Paraíso. Ah, Paraíso, São Bento. e depois ia para Paraíso. É. Levar Paraíso lá, daí que. E vocês faziam queijo aqui com leite também? Não. Não. Não Não. fazia. Entregava tudo. Entregar tudo. Tá certo. Ô Zé, você falou que a casa era de pau, né? E o chão era chão batido. Chão batido. Chão de terra. De terra. É. E as paredes eram rebocadas, não? Era. Do que? Barro branco, Em não? Barro Branco. Barro branco. Tinha a Tabatinga que fala. Ah, você conhece por esse Conheço, nome. é. Tabatinga eu Então eu também tirava conheço. e buscar ali perto da casa do rapaz que puxa leite ali. Ali tinha um lugar que tirava a terra lá pra rebocar a casa. E essa Tabatinga, ela tem um lugar certo que ela dá, né? Como que conhece o lugar que ela dá? É, dava sempre mais nas beiras do Brejo, né? Beira do É, Brejo, beira do né? Brejo. E ela não dá assim na superfície, né? Ela dá um pouco mais fundo, não Aí é dá mais isso? fundo. É, tem que cavar um Tem pouquinho e que cavar um pouquinho. engastar. E de quanto em quanto tempo que vocês rebocavam a casa assim, o fogão? A fogão sempre ia rebocar mais uma vez por semana, né? Uma vez por semana. Mas parei da casa e rebocava uma vez por ano. Uma vez por ano. É. E o chão vocês passavam barro branco também? Não. Não, o Nem chão bosta de vaca também não não passava? passava. Era Não. só na terra batida. Quantos irmãos que vocês eram, Zé? Né? Era nove. Nove. Nove irmãos. Você é qual o número? Do primeiro, o último? Três, número Você é o três. número três. É. Então você viu bastante irmão seu nascer. Vi. Viu? Vi. Então a mãe fazia dieta, resguardo, essas coisas? Não. Fazia. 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 Você lembra como que era alguma coisa? O que que ela comia? Quanto tempo ficava? É 40 dias, né? 40 dias. É. É que eu comia sempre era frango, essas coisas, né? Tinha muito frango no terreiro, o comida dele era frango. Era frango. É. Mas criança podia entrar no quarto logo que nascia, assim? Não. Ah, não lembro certo, né? Você não lembra Não, mais mas como eu que acho que é? entrava assim, né? E o pai e a mãe falavam que era o quê, assim, quando nascia criança? Eles falavam que era isso ou falavam que era outra coisa? É, quando nascia, né? Daí É. falava, né, que era, né? É, mas não falava que a parteira, a cegonha que trouxe, nada. Ah, não. Aqui em casa eu Não. nunca vi falar, não. Não, né? Eles Não. falavam a verdade pra É. vocês. Legal. Vocês brincavam do quê, Zé, quando você criança? Do quê? É, do qual que é a brincadeira dos É, seus? brincar de bola nas coisas. De bola? Mas vocês É. tinham bola ou faziam Eu bola? fazia bola De de meia? saquinho, né? É, de meia, essas coisas. Enchia um saquinho de. Eu amarrava ele. Mas saco do quê? De pano? É um saquinho prático mesmo. Ah, já tinha plástico. É. Saquinho de arroz, de açúcar, essas coisas. Ah, o saco da É, que compra. é pacotinho que vem. Falando nisso, assim, vocês compravam então coisa fora bastante? Porque você falou saco de compra, né? É, comprava, né? Açúcar, essas coisas, comprava, né? Açúcar comprava. Arroz, né? Arroz também. É. Porque os outras coisas tinha, né? Óleo, essas coisas, né? É, tinha o gordura do porco, né? Era gordura do poço, vocês não usavam óleo. Não, não usava. Até agora mesmo não uso, hein? Você não usa óleo? Aqui na casa do meu pai, não. Na casa do seu pai. É. E eu também, de uns tempos pra cá, tô usando comprar um pedaço, compro um pedacinho do porco, né? E guarda na lata. Mas a dona Lourdes usa óleo. Usa. Óleo comum. Usa. Mas usa banha também. Usa banha também. Usa os dois. É. Você sabe pra que ela usa o óleo? É pra fritura? Pra que É, que é? sempre fritura as Mais coisas. pra fritura. É. Mas pra fazer um arroz e feijão ela usa banha. É, na banha. E o que que vocês comiam, Zé? Porque assim, o café da manhã, por exemplo. O café da manhã sempre era o café com leite e farinha, né? Farinha. É. Farinha de milho. Farinha de milho. Vocês faziam farinha ou comprava? Não comprava, né? Comprava. Mas que antigamente tinha os mijolos e a turma fazia, né? Farinha. E a farinha era de milho branco ou milho amarelo? É a minha amarela mesmo. Amarelo. É. E você ajudava em casa a fazer alguma coisa, não? Aqui desde criança, né? É.
Desde os 7 anos, 8 anos, eu ia ajudar meu pai buscar vaca no pasto para tirar leite, essas coisas. Não tinha negócio de brincadeira, não. Não. Mas que hora que você jogava bola, então, que você falou? Ah, às vezes, intervalinho, né? De domingo, alguma coisa, né? Intervalinho. É. Porque às vezes, antes de ir para a escola era meio, entrava meio-dia, eu tinha que levar o almoço na roça ainda pro meu pai, para os camaradas, para voltar para ir para a escola, hein? O almoço ficava para não levar. Mas então você foi na escola? Eu fui. E até que ano você fez? Até quarta. Até a quarta série. Quarta série. Então você aprendeu direitinho, ler, escrever, fazer conta. Sei. Que mais que você aprendeu na escola, você lembra ou não? Não. Fazer bagunça um pouco. Fazer bagunça. Mas é, porque a escola, todo mundo que vai aprende isso mesmo, né? O resto, né, Ah, é. É. não usa muito pra grande coisa, né? Não. Tá certo. Mas você falou que brincava de bola, mas não tinha outras brincadeiras que vocês faziam? Tinha, né, o cavalinho de pau, né? Cavalo de pau. Cortar um pedacinho de pau no mato e andar a cavalo nele. Não escorregava na casca da palmeira também? No Escorregava também. barranco? É. Escorregava. E assim, caçar passarinho, não? Caçava. Empinava pipa? Isso não. Não, Isso eu isso nunca não. fiz. Não, Fazia. jogava bolinha de gude, né? Ah, bolinha de Porque gude. não brincava. Fazia. Estilingue. Ah lá. Daqui a pouco vai ser você, viu, Lourdes? Mas então, quando vocês caçavam passarinho, vocês comiam passarinho ou não? Não, eu não comi, não. Nunca Não, comeu. é só pra divertir mesmo. Era pra divertir, É. né? Caçar coelho. Caçava É. coelho? Mas o coelho vocês comia. Eu não comi. Mas Eu alguém comia. algum comi. Algum comia. Mas é a criançada que ia É a sair caçando. criançada. Mas como que caçava coelho, Zé? Conta É pra o mim. cachorro, né? Ah, o cachorro coava. É. Mas então vocês Antes caçavam tatu também. caçava também. Tatu também. Aquele teiu, lagarto também? Caçava? Lagarto não, eu Não. nunca. Mas a carne é boa daquilo lá, né? Diz que é, né? É, você nunca comeu. Não, nunca comi não. E assim, paca? Paca eu comi uma vez só. Mas nunca chegou a caçar, não, né? Não, nunca vi. E pescar, vocês pescavam aqui? Não. Eu não. Não. Não, Aqui não tem rio, né? Bom de pescar, né? Grande, né? eu não. Não tem. O rio sempre é longe, Voltando lá para o que vocês comiam, você falou que tomava café com leite e farinha, hein? né? É. E de almoço, o que que era normal? Sempre é um arroz, feijão, uma batata frita, né? Um torresmo. Mas sempre tinha carne? Sempre tinha, né? Porque matava o porco pra tirar a banha, né? Pra fazer a comida, né? Mas então, no café da manhã, não comia um bolo, a sua mãe não Comia fazia? também. É o bolo Fazia de um bolão? fubá, essas coisas, né? Fubá. E trigo, vocês usavam farinha de trigo? É. Usava. Mas não era direto, então. Não, era. Eu sempre era o. Tinha um mune ali pra moer o fubá, né? O Sei. milho. Moía o fubá e. O milho e fazia o fubá, né? Ah, tá, mas e a farinha de trigo, não? A farinha de trigo comprava. Comprava pronto, no É, já saquinho, né? vinha essa. E de noite vocês faziam o quê? Você lembra? Aí de noite sempre ia dormir logo, né? Porque não tinha quase o que fazer, não tinha Não televisão, né? tinha luz. Não, era na lamparina, a Lamparina. querosene. Então ia dormir logo. Rádio. Rádio tinha, né? A Tinha pilha, né? rádio? A pilha? E que hora que você escutava rádio? É. Aí, depois jantava e escutava um radinho. É, mas quem que ligava o rádio? Ah, meu pai, minha mãe, né? É o pai ou a mãe que ligava? É. Mas escutava notícia ou escutava música? Escutava música, notícias, Eu coisas. escutava tudo, É. é. E o pai não contava história, a mãe não contava história pra vocês? Contava ainda. Você lembra alguma que eles contavam? Ah, não lembro. Não. Não. Mas do que eram as histórias que eles contavam? Você lembra? Não lembro. Sobre, não era assombração? Tinha? Ah, falava um pouco, né? É. Punha medo na criançada. Mas você lembra o que eles falavam de assombração? Não lembro. É, falava de saci, de Eu lobisomem? Não. não lembro, não. Você não lembra mula sem cabeça? Ele falava nem disso, mas que tinha isso, mas nós não. Vocês nunca ligaram pra isso, né? Não. Mas vocês não ficavam com medo? Não. De canal. Não tinha medo. Não. E Pedro Malazarte? Ele contava essa história, não? Contava. Contava. Você também não vai lembrar nenhuma. Ah, não lembro. Faz muito tempo. Faz muito tempo, né? Tá É certo. que depois que a gente começou, cresceu, ficou, aí saía um pouco à noite, né? Com eles. Saía de estalar fumo, as coisas, tinha. Ah, o seu pai plantava fumo, não?
Não, tinha o tio meu ali que plantava, né? Aí vocês iam O pai da Lourdes ajudar. plantava fumo, então, né? E saía, né? À noite, instalar fumo. Quase amanhecia nas casas, instalando fumo à noite. Mas eles pagavam para vocês fazer isso, não? Não, não ia. Ia para ajudar. Divertir só. Para divertir. É. Tem um pessoal lá no Serrano que falou para mim que essa destala do fumo ficava as mulheres num quarto e os homens no outro. É, Era assim mesmo? sempre os homens pra sala, as mulheres pra cozinha, essas coisas, né? Ficava meio separado, É. então. Não era no mesmo cômodo. Não. E o que vocês comiam que era? Um café, um bolo? É, o Vocês bolo de sempre fubá, né? tinha, né? Tinha um café com leite, o bolo de fubá. E como é que você conheceu a dona Lourdes, que é a sua esposa? É, desde criança, né? Ah, vocês conviviam de É, criança? na escola, que é meio quase o vizinho mesmo. E quem que foi conversar com quem para falar que queria ficar junto? Pá, como É, quando vocês estavam namorando. foi eu que dei a iniciativa, né? Mas você, como é que foi? Você foi conversar com ela? Mandou bilhete? Mandou recado? Nós fomos no casamento do filho de seu Zé, o irmão dela, o Zé Luiz, que estava lá hoje, lá em São Sei. Francisco. Aí nós começamos esse dia. Lá que nós começamos. Mas aí foi nesse dia que você chegou pra ela e falou. É. Mas falou com todas as letras, ó, eu quero namorar com você. Falei. E naquele tempo de pegar na mão, já não, como que era? O homem não aceitava, Não. né? Não. O Zabiano não aceitava, não. Não aceitava pegar na mão. Não. Mas aí como que vocês namoravam? Você ia lá? Na casa dela? Eu sempre tinha reza na igreja, né? Eu encontrava na reza mesmo Vocês na igreja. encontravam só na reza? É. E aí durante a reza vocês conversavam um pouquinho, como que era? É. Foi assim, durante quanto tempo? Quanto tempo demorou isso aí? 2 anos. 2 anos. Começando a namorar em maio. Passou 2 anos e casamos em julho. Ah, em junho, 30 de Junho. junho, casamos. E Em 90. mas você teve que pedir para casar com ela depois? Tem que pedir, né? Como é que foi isso aí? Você foi lá Ah, na eu casa? fui lá na casa. E aí, você foi na casa e eles já sabiam que você ia pedir, né? Já tava avisado, né? Ah, sabia. É? Você É. ficou nervoso, não? Não fiquei nada. Não? Não. Você não ficou com medo dele falar, não, tá muito cedo? Não fiquei nada. Não. Ele era tranquilão pra isso, você acha? É, pra mim não tem problema, não. Mas e aí, você pediu e daí marcou o casamento? Marcamos, passou uns 6 meses pra casar, parece. 6 meses. É. Teve festas, né? Não. Não teve. Não tenho nada. Nada. Não. Nem um guaraná com pão com É, teve mortadela. igual um almocinho, né? Ah, o Pros almocinho. familiar já, né? Mas quem que deu foi a família dela? E se fizer lá, eu fiz aqui, em casa. Ah, fez um lá e outro aqui. É. Mas como? Teve dois? Como é que vocês juntaram? Como que foi? Não, a família dela na casa dela e as famílias minhas aqui. Eu não acredito, pera É. aí. Mas então vocês foram primeiro num e depois no outro? Não. Cada um o almoço na sua casa. Nossa, eu nunca vi isso, sério. Não? Não, Foi não. desse jeito. Então você veio atender a sua família e ela ficou atendendo a família dela. É. Olha que diferente, nunca vi isso aí. Foi desse jeito. E vocês ganharam presente? Ganhamos. Você lembra que foram os presentes, não? Ah, ganhamos jogo de panela. De alumínio. É, cobertor. Escolheram. E a casa que vocês foram morar? Onde que era? Já era aqui nesse lugar, não? Não, eu morei 2 anos aqui na casa de um primo meu aqui, né? Na frente aqui. Casa de tijolo? Não, era feito de pau-pique. De pau pique É, de também. barro. De barro coberto de telha também. É. Aí eu. Ele emprestou para vocês? É, eu fiquei uns 2 anos na casa dele, né? Aí. Fiquei 2 anos do lado da casa do seu Zé lá. Tem uns 3 condinhos lá. Fiquei uns 2 anos nada, aí eu fiz aqui. E vim Daí você pra cá. fez essa aqui de É. alvenaria. É. Você que construiu ou não? Foi o. Você deu para outro Eu fazer? dei pra outro fazer. Zé, o que eu tenho uma curiosidade. Quando você trabalhava para o seu pai, ele te dava o dinheiro ou não? Sempre dava. Sempre dava. Dava. Mas dava pro seu gasto assim, né? Não era tudo que ele dava, né? Ah, não. Ele dava pra você É, saía. divertir um É, pouquinho. quando saía. Assim, saía, eu vez jogar bola, alguma coisa, aí dava uns trocadinhos em festas, coisa, Ele dava. dava uns trocados pra comer. Você tinha que pedir ou ele dava? Não pedia nada e dava. Ele dava, né? Dava. E sapato você tinha ou não? Tinha, Que na época idade? minha.
Que idade que você pôs sapatos do Ah, outro, de eu desde criança? criança, né? Porque Desde criança. da idade minha pra frente ali Todo mundo tinha já sapato tinha já. sapato, né? De primeiro, porque não tinha. É, de primeiro turno andava descalço, né? É. Mas que sapato você tinha? Você lembra que sapato era? Ah, não lembro. Não era botina ou era sapato mesmo? Era sapato mesmo, sabe? Sapato, É. é. Mas na roça assim já. Quando pra ir pra roça era descalço mesmo. E, Vocês iam descalço, é, trabalhar descalço mesmo. É né? Ah. gostoso pisar na terra. É gostoso, é. É. É mais gostoso, né? É. Legal. Eu esqueci de perguntar do banheiro, Zé. Vocês tinham banheiro na casa de vocês? Na casa dos seus pais, quando você era criança? Não. Não tinha. Era fora. Era fora. Tinha um lugar certo, sim? Tinha. Tinha Tinha um. uma casinha, vocês faziam buraco, É. passava em cima da água, como Passar que em é? cima da água. Ah, daí a água carregava assim. É. E era diferente de hoje, né? É bem Hoje não pode, diferente. né? Ô Zé, você conhece, já foi para Aparecida, para São José, para São Paulo? Você falou, para onde que você já viajou? É, São Paulo, São José, já fui. Já foi? Já. Caraguá, você falou que foi também, É. né? E pra Aparecida, sempre legal. Mas você foi o quê? A trabalho ou passeio? Em São Paulo, fui doar sangue lá. Você foi doar sangue para alguém que estava precisando? É. É. Fui quatro vezes lá já. 4 vezes. É. São José sempre tá lá na casa dos parentes lá. Nas parentadas, né? E você tem vontade de viajar para mais longe, fazer outras coisas diferentes, não? Ah, só pra ir voltar assim, ainda mais pra ficar assim, não. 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 Você já morou em outro lugar? Não, eu nunca Não. saí daqui. Nunca saiu daqui. Não. Nasci até hoje. Lá em cima ali. Porém, que a casa mesmo, não tinha uma casa outra ali. Agora, não faz 2 anos que fiquei ali. Deus ali. E você não tem vontade de sair? Ah, não tem muita vontade, não. Gostoso ainda. E o pai? E o pai também nunca saiu? Não, também. Também não. Não, não, fui nascido e criado aqui mesmo. Nascido e criado. É. O Zé, hoje você trabalha do quê? Eu trabalho na roça aqui. Coçar pastos, coisas. Você trabalha por dia para as É. pessoas? Fazer cerca. Lá pro seu Zé mesmo, trabalho direto por lá. Ajuda a cortar uma grama, coisa de roçadeira. É hoje só de roçadeira mesmo. O pasto não roça de gancho, não gancho mais, é só Ninguém roça na no foice, é gancho mais? só na roçadeira, né? Mas o seu Zé roçou na roçadeira ali ou no gancho? Eu rocei na roçadeira. Não, mas o Ah, o seu Zé Zé, Bebiano, é. na vai lá e roçou de gancho. Ele roçou de gancho. É. Ele roçou um pedaço lá. Ele que é mais velho roçou de gancho. É. Mas a turma não usa mais isso aí. Ah, não usa. Difícil, né? É. Ah, eu esqueci de perguntar, Zé. Quando vocês ficavam doentes aqui, quando você era criança, o que a pai e a mãe faziam? Que jeito que dava? Eu tinha os remédios caseiros, né? Tinha de primeiro e depois tinha a farmácia ali em Gonçalo, que o Erico seu Zé tava falando aquela hora, o senhorzinho lá. Sim, ele fazia remédio lá. É, ele tinha farmácia de lá, aí ia lá e pegava o remédio lá. Você lembra de alguns remédios aqui que usava aqui? Não. Que a mãe fazia? Ah, não lembro, Não lembra não. nada? Mas eu, hortelã, É, hortelã cidreira. tem, né? Erva-cideira, erva doce, essas coisas ainda tem até hoje. E pra verme, não dava alguma coisa? Você lembra ou Não dá nada, né? não? Não dava nada? Não. Você não lembra da mãe dar remédio pra verme? Não. Escuta, e picado de cobra assim quando dava, o que fazia, você lembra? Ah, nunca. Não teve Não ninguém que teve, você né? Nunca conheceu vi. que. Não. Picado de aranha, Não, também não não falaram, lembra. não. E quando os animais ficavam doentes, não tinha veterinário quando você era criança, né? Não. Ainda não. Não tinha. E você lembra o que o pai fazia para tratar ou não? Você acompanhou alguma Eu vez? tinha, já tinha, não. Sempre já tinha uns remédios pra comprar, né? Os meios, Ah, já quer dizer, já tinha os tinha. remédios. Não tinha veterinário, Não mas tinha os tinha, já tinha, remédios. é. E vocês aplicavam. Aplicava. Mas assim, quem castrava os boi, quem que domava os bichos, os animais? Era seu pai? O meu cavalo, as coisas, meu pai mansava o Seu cavalo. pai. O meu tio mansava também, né? Aí tinha uns pardeiros que mansava. E castrar essas coisas, o porco, que castrava essas coisas, era meu avô. Seu avô que É, fazia o pai isso. do meu pai. Tinha bastante gente que fazia, e faz até hoje, né? E faz até hoje. Faz. E agora, boi, essas coisas, hoje eu castro. Você caça? Castro Você boi. aprendeu a fazer Aprendi. isso? Você aprendeu de pequeno ou de agora, mais novo? Ah, faz tempinho já que eu aprendi. Faz tempo, né? Faz.
Então, Zé, hoje você está com 52 anos, filho está criado praticamente, né? Ah, tá. O que você imagina para sua vida? Como que vai ser daqui para frente? Ah, não tenho ideia. Não? Não. Mas assim, você não, você gostaria que fosse diferente alguma coisa? Não. Ah, tinha que melhorar um pouco, né? Melhorar? O que é melhorar para você? Como seria? Não, tem que ir trabalhando, né, pra conquistando alguma coisa, Melhorar, você fala assim, é ter mais dinheiro, né? conquistar mais coisa. Mas você quer melhorar a sua casa, por Ah, tem que exemplo? melhorar, né? É, Daqui mas. um pouco, melhorar um pouco, né? Que precisa melhorar na sua casa? Não, daqui um pouco tem que ir trocando o gradeamento dela, que é de Que gradeamento? o caibo. Ah, tá, caibro. É. Mas não, é madeira roliça lá, não? A casa é. A casa é Ah, de pinheiro. é de pinheiro. E Ah, então tem que trocar. pinheiro caroncho, melhor, né? Caruncha, é Aqui o verdade. É pinheiro que esse não. aqui é pau aparelhado, esse aí Esse já. aqui é calipo, né? Esse eucalipto, Esse é é. o calipo. O calipo não tem fim, no lugar enxuto assim, No seco, né? lugar enxuto ele fica bem, né? Eu tô vendo que tem uns, como falam, uns pau de encabaixada, né? Porque esses pau que tem aí. Isso aí é Guatambu, o que é? Ah, não. Isso aí é um espeteiro, um pin que eu cortei pra mexer no forno aqui. Ah, pra mexer no forno? É. Então, esse forno que tem atrás, o que que faz esse forno, Zé? Esse aí faz de tudo, né? Um biscoito, faz um arroz com uma broa, né? Vocês usam pra fazer, então? É. Usa pra assar isso aí? Assam leitão aí, essas coisas, Ah, mas isso aí vocês aspam o gasto seu ou é quando tem né? É festa? Como que sempre é? tem uma. Chega no Natal, Ano Novo, assim, a turma encomenda pra mim assar, né? Ah, Aí eles eu. encomendam e você vende assado. É. Mas você não cria porco aqui? Não criei. Não. Não. E esse forno quem que fez? Foi o rapaz do. O Zé Rinioli que fez. Ah, você encomendou. É, encomendei pra ele fazer. Isso que tem fora não é cimento, né? Esse branco. Esse aqui? É. Não, esse aqui é a terra que nós tava falando. Que rebocar a casa. É a tabatinga, É a né? tabatinga. É. Então, mas tem cimento nesse forno, não? Não tem. Tem essas partes É só. essa base que é É de só a base. cimento. É. É. Daqui pra cima não. É só na. É só na É terra. só na terra. Porque aí não trinca, né? Não trinca. Ele trinca ainda, mas só que Trinca o menos. cimento daí não aguenta, né? É, o cimento não Não aguenta, aguenta é. fogo. É verdade, é. Ô Zé, eu esqueci de perguntar alguma coisa? Não, acho que perguntou tudo, Você não quer falar mais nada? né? Tá bom, né? Tá bom já? Já deu? Tá bom. Ô Zé, então amanhã de manhã eu vou acompanhar você, vai tirar um leitinho, né? Quem sabe eu pergunto mais alguma coisa lá pra você. Ah, tá. A falar nisso, como que você aprendeu a tirar leite? Foi com o pai, não? É, o meu pai, eu saía e ajudar ele, né? Buscar uma vaca no pasto, por ele tirando leite, daí eu fui aprendendo. E que idade você tinha, você lembra? Ah, 8, 10, 8, 10 anos já. já ia junto com ele. As mulheres ajudavam também? Ajudava. Não ajudava só na casa, ela Não, ajudava ajudava, fora ajudava na também. roça, Na roça também. né? Você pegava na enxada e tudo. É. É. Capinar arrancar feijão, assim, capinar uma cenoura, essa coisa, e Vocês plantavam cenoura também? plantava. E ia criançada tudo pra roça. Uma cenoura é pra vender, né? A cenoura pra vender. Vendia, né? Vendi. O que vocês plantavam mais aqui, além de pra vender, assim? Eu plantava mandioquinha, né? Ah, aquela Mandioquinha salsa. mandioquinha. Da amarela e da branca, não? É, plantada duas. Ah. Pra fazer muda da mandioquinha, você tirava é tipo aqueles que nascem do lado, assim? É. Eu já vi ter um jeito que falaram que dá pra cortar em quatro, que pega um broto desse, corta em quatro e planta separado. É isso mesmo, não? Corta com uma gilete, assim, não? É. É, tem um canivete, né? Com Você corta canivete, é. canivete. E dá certo. Dá. A terra aqui é boa pra mandioquinha, né? É o clima certo, né? É. É o clima certo. Mas ela prefere a terra vermelha ou a terra mais escura, a mandioquinha? Não tem quase Aqui não tem diferente de terra, escolha. não tem escolha Porque de aqui terra. a terra é mais escurinha, né? Aqui é. Bem escura, né? E tem bastante água também, né? Tem. E você lembra quando vocês plantavam? O pai usava adubo, não? Usava. Já usava adubo? Já Mas usava. adubo daquele NPK? Químico, tô falando. É. Já comprava? Já comprava, né? Quando você era criança, já usava aquilo lá, Já. né? Então tá bom. Acho que é isso, Zé. Obrigado, E então. nada. Amanhã nós vamos tirando leite lá, tá É. bom? Falou. Falou. Tá bom, pode ir. Pegar você andando.